E quem gostou dá um gritão. Quem gostou dá outro gritão. E quem gostou dá um gritão. Fala, gente. Isso é imortal. Eu quero fazer a pergunta aqui a vocês. Quem conhece Canudos, Bahia? Quem já ouviu falar na história de Olha aí, Nino Coutinho interagindo com o público aqui no Cama Forró 2013. Cerca de 50 mil pessoas já se encontram presentes aqui no segundo dia de festa. Até amanhã tem muitas atrações ainda por vir. Hoje, como nós falamos no início, uma das grandes atrações, uma das mais esperadas é a banda cearense Aviões do Forró. E como o Matheus tinha anunciado, Solange Almeida está esperando sim o seu filhinho, a sua filha, Maria Esté, tá feliz da vida, postando várias fotos. Eles se apresentaram em Santo Antônio de Jesus e já está seguindo agora para Camaçari. Matheus, como anda o clima aí no Carramachão, Matheus? Aqui no Carramachão o clima é 100% alegria, diversão, barra e muita festa na Paula. Olha, tem até, minha amiga, Michael Jackson aqui no forró, você acredita? Olha isso, a apresentação aqui do Dangerous Dance, que é o grupo de dança aqui de Camaçari, que está se apresentando nesse momento. Não é uma quadrilha, obviamente, mas são fãs do Michael Jackson. Esse mês o Michael completa 4 anos da morte deste grande ídolo americano e eles estão aqui fazendo a sua performance e levantando a galera literalmente aqui no espaço Carramachão, Ana Paula. A gente está falando aqui do Michael Jackson, da América, enfim, deixar um beijo carinhoso para a rapaziada da Record Internacional que nos assiste e dizer que aqui também tem americana no forró. Olha ela aqui, ó, como é seu nome, minha linda? Tayara. Tayara, você mora onde, Tayara? Aqui em Camaçari. Camaçari. E decidiu hoje vir fazendo homenagem aqui aos Estados Unidos, Tayara? Foi. Americana no forró aqui. Como é que seria uma americana dançando forró? Dança aí, faz um passinho pra gente. Eu não sei. Você é uma dançarina de mão cheia, que eu vi você dançando mais cedo. Não danço não. O que é que você faz? Você estuda? Estudo. Tá em que série? Terceiro. E hoje vem curtir o que? Aviões do Forró? Aviões do Forró, novamente. É fã da Solange, do Xande? Amo. O sucesso do avião que toca o seu coração, qual é? Sucesso. São muitos. São muitos. Obrigado, Tayara. Bom São João pra você. Tá aí, ó, a nossa querida Tayara, telespectadora, que tá sempre com a gente aqui na tela da Record Bahia. Ao pé da fogueira 2013. É com você, Ana Paula. Muito legal, Matheus. Eu sei por que ela veio com esse shortinho dos Estados Unidos. É porque a banda Aviões do Forró também já fez uma turnê lá nos Estados Unidos. É por isso, ela é fã, veio homenagear também. Mas olha só, vamos voltar pro palco principal, que aqui o forró não para. De novo! Joga pra mim tudo vai. Vez eu quero mais, joga pra mim, mano. Cada vez eu quero mais. Por isso que foi água de coco, pra mim tudo faz. Eu já tô cheia de tesão, cada vez eu quero mais. Cada vez eu quero muito mais, eu passaria. Cadê os braços lá em cima? Alto em cima. Em cima, em cima, em cima. Alto em cima. Em cima, em cima, em cima. Eu tô cheia de teu fogo, eu tô filho pra valer. Chegou cheia de maldade, quero ouvir você chamar. Eu te ligo, chega a noite. Vem com tudo, vai que vai. O sabor do chocolate, o sexo que a gente faz. Eu tô quente, tô suando, revelado de você. O sabor tá vindo do pra beber. Sabe quais? Vamos alisar que é seca na série.
mexer. Sai do chão, galera do Vitória. Eu fico aqui parado, vendo ela descer. A menina ali, os olhos na mão, o dedinho na boca, ela na pirada. A menina ali, os olhos na mão, o dedinho na boca. Joga ele, vídeo news, Gatinha castanha, cê tá. Eu quero mexer, eu quero mexer. Gatinha assanhada, cê tá querendo o quê? Eu quero mexer, eu quero mexer. Sai do chão. Vamos balançar a boca, Marcelinho. E aumenta o som, vitória. E ela já tá louca, louca pra dançar. O DJ aumenta o som e faz enlouquecer. Eu fico aqui parado, vendo ela mexer. A menina ali, sempre na mão, o dedinho na boca, ela tá virada. E tá bem linha, sempre na balada, o dedinho na boca, ela tá virada. Gatinha castanha, cê tá. Eu quero mexer, eu quero mexer. Gatinha castanha, cê tá querendo o quê? Eu quero mexer, eu quero mexer. Cadê o gritinho das gostosas? Amor imortal vivo. Alô, meu amigo Carlos. Quem é de Camaçari? Joga pra cima, joga pra cima, sai do chão. Sai, sai. Sensacional a apresentação da banda de Nino Coutinho, essa banda que veio de Canudos, fazer um show aqui em Camaçari, segundo dia de festa, e o público aqui não para de dançar, mesmo ainda na expectativa da banda Aviões do Forró, que é uma das promessas dessa noite. A banda Nino Coutinho não deixa ninguém parado. Mas agora nós vamos para um breve intervalo comercial e, claro, eu vou esperar todos vocês aqui ligadinhos na tela da Record Bahia. A gente volta já. O quê? Para.